muitos de nós, como vocês viram aqui, 24%, não tem tempo. E esses que não tem tempo, não é que não tem tempo porque não quer aprender. Não tem tempo porque o tempo não dá para eles esse espaço na agenda para conseguir aprender, porque leva uma demanda, né? Juntar pontos e milhas não é simplesmente ter um cartão de crédito e ter o cartão na carteira que vai ganhar milhões de milhas. Não é assim. Quando vocês ouvirem falar assim, renda extra com cartão de crédito, não significa que você tendo um cartão bom ou ótimo, que ele sozinho vai te trazer pontos e milhas. Não. Vai exigir um esforço seu para que você consiga ter esses pontos e milhas e outros benefícios mais perante ao mundo financeiro. Tem uma enquete que eu rodei para vocês aqui agora, onde na enquete eu comentei 24% não sei nada, nem tempo eu tenho para isso, né? Para aprender sobre milhas e pontos, 24%, grava isso. 10% a 50%, 29% tem conhecimento, entre 10% e 50%, né? E 47% tem entre 50% e 100% de conhecimento sobre milhas e pontos, né? Isso é muito bom. Então a gente percebe que nós temos um espaço muito grande, mais que 50%, para ajudar as pessoas no conhecimento ainda sobre esse tema, que logo eu estou fazendo um aulão de séries que vai ser um escândalo de bom, né? Ali sim vai ajudar bastante pessoas. E muitos de nós, como vocês viram aqui, 24%, não tem tempo. E esses que não tem tempo, não é que não tem tempo porque não quer aprender. Não tem tempo porque o tempo não dá para eles esse espaço na agenda para conseguir aprender, porque leva uma demanda, né? Juntar pontos e milhas não é simplesmente ter um cartão de crédito e ter o cartão na carteira que vai ganhar milhões de milhas. Não é assim. Quando vocês ouvirem falar assim, renda extra com cartão de crédito, não significa que você tendo um cartão bom ou ótimo, que ele sozinho vai te trazer pontos e milhas. Não. Vai exigir um esforço seu para que você consiga ter esses pontos e milhas e outros benefícios mais perante ao mundo financeiro. No caso, cartão de crédito, milhas, pontos, cashback, seguro, proteção, compra, viagens grátis, hotéis gratuitos, alimentação grátis. Tudo isso é possível com o cartão de crédito. Tudo isso é possível com o conhecimento, né? E vocês podem ter certeza que este ano, dentro de poucos dias e meses, nós vamos fazer uma coisa que eu nunca fiz. E nós vamos trabalhar isso muito forte para que nenhum brasileiro mais fique sem saber sobre o que é um cartão de crédito de verdade, né? Lá em 2012, quando começou a surgir o efeito de ter o canal, em 2016 nasce o canal, começa tudo ali. E há 5 anos e meio que nós estamos no ar, eu bato nessa tecla que nós temos que ter o conhecimento. O conhecimento, ele faz com que a gente tenha benefícios no nosso lado do mundo financeiro, né? Porque poucas pessoas sabem que área financeira não é simplesmente investimentos. A área financeira é tudo que engloba investimentos. Milhas é investimentos, ponto é investimentos, aplicar dinheiro é investimentos, né? Fazer o dinheiro trabalhar para você é investimentos, e assim nós vamos. Bem, eu posso falar para vocês com toda a propriedade, porque eu, Leandro, não vou pegar para vocês um cartão do Diners do Bradesco, um cartão American Express do Bradesco, um cartão Pão de Açúcar, um cartão Signature, um cartão Unique, e mostrar para vocês que esses cartões são bons. Bons porque eu tenho. É bons porque eu tenho.
Não, senhor. Eu vou mostrar para vocês o que é bom para vocês, não para mim. Porque eu tenho os melhores cartões do Brasil e do mundo. Eu tenho. Eu tenho todos os cartões que eu preciso para ser o melhor. E não é o melhor porque eu sou o Leandro. É melhor porque no ranking ele é o melhor. Eu tenho o melhor cartão do Brasil, número 1, que é o Dux. Eu tenho um cartão do Unicred, que é o 5º maior. Eu tenho. Eu tenho o da Latam, que atende 5 a 7 pontos. Eu tenho o Dux, que atende 5 a 4 pontos. Eu tenho o Pão de Açúcar, que é um ponto para o Azul Latam. Eu tenho o cartão do Tudo Azul, que me dá passagem grátis, me dá carro grátis. Eu tenho chip de viagem, transfer, eu tenho alimentação grátis para qualquer restaurante que eu viajar. Então, eu vou falar para vocês, durante todos esses materiais que eu estou preparando, que o bom não é para o Leandro, porque eu já tenho. O bom é para vocês. Como que vocês podem se virar sem ter esses cartões que são os melhores? E como fazer para chegar nesses melhores? Nós vamos trabalhar essa linha, tá? E aí vocês vão, com certeza, entender o caminho. Eu vou dar as ferramentas, o passo a passo, para que vocês façam o trabalho de vocês para buscar e conseguir chegar também. Beleza? Então, eu poderia pegar aqui os cartões e mostrar para vocês os melhores cartões. Porque vocês vão ver muito isso. Elo do Bradesco, América, porque é fácil de conseguir com o consultor. A maioria desse pessoal conseguiu pelo consultor do Bradesco. E aí, lógico, eles vão lá, montam um cursinho e faz lá o melhor cartão. Não é isso. Não funciona assim. Nós estamos talvez perdendo muito dinheiro usando o cartão errado, de forma errada, porque está sendo pregado coisas erradas. Né? Quando eu tenho o conhecimento do que é bom e o que é melhor, que são diferentes, aí você entende o mecanismo passo a passo. Eu ouvi uma menina falar, eu só não sei o nome dela porque eu não sigo ela, e ela falou que comprou um iPhone por 12 mil reais e ganhou 100 mil milhas. Eu só posso falar que ela é uma burra. Desculpa falar. Porque o condutor dela, que ela falou que tem um tutor que ensinou isso pra ela, eu comprei esse aparelho aqui e ganhei 100 mil milhas. E saiu pra mim por R$3.500. Porque foi usar o caminho que o tutor disse. Quando eu disse que ela é uma coitada, ela é culpada? Não, culpado é a pessoa que está enganando. Eu vejo por esse lado. E ela está caindo na dele, né? Então nós temos que ter o conhecimento para saber, na hora de argumentação, poder argumentar e falar, não, mas e se eu fizesse com esse, não era melhor? Né? Usar esses caminhos para entender o que é bom e o que é ruim. Tá? Quando eu sei que o cartão de crédito pode me proporcionar ponto, eu vou dar um exemplo desse celular. Esse celular custava, na promoção, R$7.500. Então, R$7.500 é o preço desse aparelho. O preço dele normal é R$9.000 e pouquinho. Né? R$9.000 e pouquinho foi o lançamento. E eu paguei R$3.500. Então, ele custou R$7.000 e pouquinho. Você ganhava 100 mil milhas comprando esse aparelho. Então, comprei no cartão de crédito. No caso, comprei pelo Dux. Comprei pelo Dux, que pontua 5 a cada $1 gasto. Então, comprei ele pelo Dux, usei 5 pontos do cartão do Dux. O Dux me permite transferir os pontos que eu ganhasse no cartão do Dux e transferir do Curtaí para qualquer programa, tanto que o Curtaí hoje vem sendo um programa muito ativo no Smiles, Latam e Azul. Né? E aí aconteceu o quê? Comprei e ganhei 100 mil milhas com cartão, mais as milhas usando o Dux, que é 5 por 1, né? Essas milhas caiu na minha conta Curtaí, eu espero uma promoção, transfiro e dobro a pontuação ou mais que o dobro para o parceiro. Por exemplo, transfira os pontos do Tudo Azul, do Curtaí para o Tudo Azul e ganhe 110% de bônus, se eu fizer parte do clube do clube Tudo Azul. Então, 110% de bônus do Curtaí para o Tudo Azul, mais uma quantidade de 100 mil milhas que eu ganhei usando o programa. Então, juntando essas milhas que eu ganhei do cartão 5 por 1, mais
7.500, mais 100 mil e mais um cashback que eu ganhei de volta, eu saiu por 3.500 o aparelho, né? Lógico que eu não ganhei fone de ouvido, não ganhei ingresso para ir pro show e tal, mas nada disso eu me interessava. Fone de ouvido eu já tenho, ingresso eu não iria, o que me importaria é ganhar milhas, pontos, para poder usar e usufruir da forma que eu achar melhor.